Foi isso que aconteceu, gente. Um deslize, um pequeno não deslize. Não foi qualquer coisa não, tá? Isso aqui com certeza foi a estrutura do recheio na parte de baixo. Eita, bicho, foi feroz. Dá vontade de chorar, ó. Dá vontade de chorar isso aí. Eu não acabo de resolver. Bora lá começar a nossa... projeto. Põe luva. Projeto de vida. Um verdadeiro desastre. Presta atenção. Como é que a gente resolve um problema desse? Tá? Vocês prestem atenção aí. Me dá aí o... Vamos começar tirando o chantininho da parte do fundo. Aqui em algum momento a gente vai ter que meter a mão na massa, literalmente. Misericórdia, sangue e fogo. No dia que isso acontecer com vocês, não entre em desespero. O segredo é não entrar em desespero. Dá agora uma... Ele está bem fixado na cake board. Me dá um pouquinho de. Vou botar um pouquinho de ganache pink. Cadê a ganache que fez? Vou colocar um pouquinho de ganache só para ajudar a grudar essa camada de cima.